Oi, amadas e amados! Estão gostando do vídeo? Clique no nosso joinha, dá um like aí e se inscreve no canal. Gratidão sempre! Oi, amadas e amados! Estão gostando do vídeo? Clique no nosso joinha, dá um like aí e se inscreve no canal. Gratidão sempre! Amados, estão gostando do vídeo? Clique no nosso joinha, dá um like aí e se inscreve no canal. Gratidão sempre!